Entre, sente-se, fique à vontade. Esse é o Sala Antagonista. No episódio dessa semana eu vou falar com o Julian Colombo. Saí do Santander e, e fez uma coisa também. Minha, minha mulher e meu pai, que são meus grandes conselheiros, Los dos me falaron. ¿Vos eres maluco? Estás loco. Mas, a gente te ha acompañado tu percurso y e está feliz de las decisiones que vos tomó en el pasado. Entonces, vamos a acompañar más una vez. Los bancos, compañías de seguros gastan 90 del tiempo del área de tecnología de ellos manteniendo una vent em en voz en intentan trocar un um asa. Você fala, cara, como pode ser que um bancão com 100 mil funcionários, 40 mil engenheiros, seja mais lento para inovar que uma startup, uma fintech de 10 caras no porão da mãe de um deles? Como é que é? Eu tenho pena de você que perdeu um ano da sua vida em algo que não é tua paixão. Faz algo que te faça brilhar o olho, cara. A vida é curta. Argentino que em três dias largou um emprego no mercado financeiro consolidado em Madrid, abriu uma empresa em Nova York e foi buscar o primeiro cliente no Panamá. Esse é o meu entrevistado desta semana no sala antagonista, Julian Colombo, que é CEO e fundador da N5, uma empresa de soluções de tecnologia para instituições financeiras. Ficou curioso? Então entre. Sente-se e fique à vontade, esse é o nosso sala antagonista. Muito bem, Julian, vamos começar do começo. Você argentino, portenho, de Buenos Aires. Conta pra gente como é que, como é que essa trajetória sua que vai acabar aí lá na N5, nessa nessa empresa que você fundou, mas saiu lá de Buenos Aires para fazer o quê exatamente qual era qual era o plano eu Aires? saí há 25 anos da Argentina então eu falo que já estou até humilde só <laughs> depois de tanto tempo só tenho um filho um filho espanhol um filho chileno e uma filha brasileira então eu já venho melhorando a família vem melhorando aprimorando a qualidade mas eu saí há 25 anos eu trabalhava em um banco trabalhava em banco Santander trabalhava em comecei numa agência de banco lá em Buenos em Aires. Buenos Aires, num banco chamado Banco Rio que posteriormente foi comprado pelo Santander Sim. e eu tive um convite para fazer uma carreira internacional e, e foi internacional mesmo porque eu passei por seis países, morei em seis países, morei no Brasil, trabalhei no banco Banespa e muitas pessoas oh, novas parece. novas não vão nem que saber é, o que é, mas que é, né? eu trabalhei no prédio Banespa, trabalhei no México, trabalhei no Chile e terminei no no, no board comercial do grupo Santander em Madrid, cuidando de toda a operação de CRM, uma coisa que se chama CRM, num banco. E, ironicamente, eu cuidei da área de inteligência, no, no Banco Santander. E, como você bem contou na introdução, depois de uns 20 anos no, no grupo, eu percebi que tinha tinha um conhecimento assimétrico, diferencial, em algo muito específico, muito pequenininho e muito entediante. Eu conto do que trabalho, as pessoas ficam cochilando, mas, mas que realmente tinha uma oportunidade de negócio muito boa. Y yo decidí, como usted falou, salir de la compañía. Llevó más tiempo de lo que yo esperaba. Eu tinha un um, um relacionamento emocional, un um vínculo emocional muy importante com o banco. Eu falo você que... ¿Ficó cuántos años no banco? 20 años. Entonces, en em varios países. Y e, e siempre fue muy bien tratado. Entonces, falo que saí do Banco Santander como salí de la casa de mis pais y e por el mismo motivo. No, no quiero otros países no podría, no escogido otros países fico extremamente grato, pero era un momento de dar ese paso. Acho que nunca tería trabajado para otra institución, más sin emprender, emprender algo que consideraba que era otro estágio en mi vida. Y e, efectivamente, como se contó, de Geobanco, el hecho de que de banco fue porque demoró 11 meses ese proceso de saída para terminar las cosas con responsabilidad, que yo debía por, por todo ese... Esse grande relacionamento que, que tinha tido sempre com o banco. No, no início da sua carreira, você fazia o que no banco? Eu Ou trabalhava é... em uma agência, na posição mais baixa que tinha na agência. Era assistente do, do último cara da agência. Então, eu tinha contato com clientes, ligava a clientes que faziam aniversário para falar oi, ligava para clientes que não tinham dinheiro na conta para vir trazer um cheque. Eu sou da época do cheque. Então, eu fiz isso. Mas eu tenho uma uma formação acadêmica e uma talvez atitude intelectual de bastante curiosidade tive tive duas graduações sou economista sou jornalista é, como não fui muito bom em nenhuma das duas coisas <laughs> tive que, que fazer essa outro mas é, eu sou um cara um leitor eu, eu gosto de aprender o mais que eu mais gosto na vida é escutar uma uma ideia nova e, você e... fala que é um leitor você lê Compulsivamente? Leio ou... muito. Leo, eu sempre tenho eu tenho um objetivo público e um privado. O objetivo público é 52 <laughs> livros por ano, o privado é 104. 52 e eu... livros por ano? Esse é o meu objetivo público. Eu sempre atinjo essa meta, mas, real, minha meta é 104. Eu sempre termino no médio, o que faz que todos os anos eu tenho sucesso público e fracasso privado, que a melhor das <risos> situações. <risos> Quer dizer, tem, a gente está aí para. Sete, oito livros por, por mês, é isso? É um livro, eu, eu tento ler dois por semana, mas eu comprometo um por semana. Sim, qualquer coisa. Eu, eu tenho um planejamento. Eu leio principalmente em inglês, mas leio algumas coisas em português. Por exemplo, se eu vou, se eu vou ler Guimarães Rosa, não vou ler tradução. Eu vou ler em português mesmo para, para entender. Rubem Fonseca, meu, meu escritor favorito em língua portuguesa, provavelmente brasileiro, Rubem Fonseca. Vou ler em português e eu leio Romance narrativa, mas he leído muchas cosas también que tienen a ver con divulgación científica. El gusto de ideas, el gusto de algo que, sabes que el mejor elogio que alguien me fez en mi vida fue un um altísimo directivo del Grupo Santander, una de las personas más importantes del Grupo Santander, cuando quería ir embora, bole, fale, cara, na boa. Ya no estoy acrescentando valor. El voy en em reuniones y e todo que eu falo es obvio. E ele me falou melhor elogio que me falaram na minha vida. É verdade. Tudo o que você fala é óbvio. Mas só após você falou. E eu adoro esse momento em que você... Deve ter acontecido na escola. Você vê uma função logarítmica. E você não está entendendo. E algo acontece na sua cabeça e você entendeu. Esse momento por dentro é o que eu adoro. É a sensação mais incrível que tem. Por isso... Tudo que eu faço na vida em realidade, uma desculpa para continuar o aprendizado. <laughs> Adorei isso. O, você falou que lê em português. Em inglês e em espanhol. Em inglês e espanhol. Você chegou a morar em países de língua inglesa, não? Não, e esse também foi interessante. Eu, eu sou de classe trabalhadora, para falar de uma família de classe trabalhadora. Eu olho para trás, não tive muita sorte de ter. É, é, Por ejemplo, educación en inglés temprana. En eh, no, los no, primeros años de mi vida, fui a una escuela muy normal. ¿no? Yo aprendí los días de la semana en primero año, en el segundo año, tercero año. Eh, entonces, tuve que aprender de velho Y como aprendí portugués de velho tengo un sotaque puxado, fuerte. Más inglés, probablemente, leo mucho más. Escribo más también. Entonces, terminé teniendo un mejor dominio de inglés do lo que tengo de portugués. Más eh, aprendí. sozinho. Ninguém aprende sozinho. Ninguém faz nada sozinho, mas aprendi sozinho, de alguma forma, lendo. E lendo não e não entendendo nada. Eu lembro, cheguei aqui... Eu lembro o primeiro livro que... que Você veio para o Brasil em que ano? Eu cheguei no Brasil em 2002 a primeira vez e 2004 já definitivo. É, e eu lembro... Aconteceu uma coisa para, para as pessoas que não... não Parece que español y portugués son muy próximos de fato, son son las dos lenguas más próximas del mundo. 83% de concordancia entre los mil términos más usuales. ¿no? Pero yo lembro de haber llegado aquí en, una, en Brasil y cheguei en una posición ejecutiva importante. Yo estaba trabajando en México, me convidaron y yo lembro la sensación de culpa que yo tuve, porque yo estaba en una conversa y yo no entendía nada. Estaba rolando una conversa y ellos falaban de mí. Y yo no sabía lo que estaba <laughs> aconteciendo. Y entró una señora a el café. Y alguien preguntó algo para ella y ella respondió. Y yo fui embora en el hotel hablando, yo soy, yo soy fraude. Esa señora puede responder una pregunta. Yo no puedo responder una pregunta. Y yo acordé mudo no otro día. Una fonía de mudo. Y, y, más los libros me ayudaron. Fui leyendo. El primer libro el que leí fue un se llamaba Os Peores Textos de Washington Olivet. Un um libro de un um publicitario Sim. que le falaba que los mejores textos de eran las propagandas. Y e e fui leyendo ese libro y e yo lembro revisar ese libro con una cierta frecuencia para ir viendo cómo evoluía mi dominio de la lengua. Y e, e aún no evolucionó mucho, como ustedes pueden percibir. Pero el sotaque no es... Catastrófico? Não, é. não, nem isso. Meu, meu cara, eu não meus filhos, isso. Meus filhos falam português perfeito. E meus filhos, eu vou buscar na escola e falo português, falo, Pai, fala espanhol. Todo mundo <laughs> entende igual. Eles ficam com, com vergonha. Não, mas eu mim. digo, você teve aquele momento, porque tem esse momento do, do aprendizado das coisas que de repente a chave muda. Que é, eu, eu quando aprendi inglês, eu, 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 eu achava as piadas duas vezes mais engraçado em inglês. Que era porque eu estava entendendo porque então metade é... humor é surpresa intelectual Exato. e você está muito mais surpreso quando quando eu demora tenho... em, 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 em ler as palavras claro então isso isso você tem né você já brincou aqui algumas vezes só só nessa entrevista aqui que tem 10 minutos <laughs> você já brincou algumas vezes eu adoro quando que vou te falar eu falo da, da riqueza de uma vida de ter morado em muitos países e de ter acesso a ideias eu tenho o dobro de memes que você. Porque <laughs> os memes, eu sei o que é sanduíche-ishi. Nenhuma pessoa na Argentina sabe o que é o sanduíche ixe. É, tem é, gente no Brasil que não sabe. Não né? sabe, talvez as pessoas não saibam, mas um monte de coisas. Eu eu gosto de assistir coisas, eu rio do, do, do humor local e que você ouve o humor sempre estar rodeado de contexto. Você tem que exato, ter o contexto. Exato. Eu adoro, às vezes eu falo para minha mulher, também gringa, ela é chilena, e, e a gente fala, que bom, às vezes a gente fala entre nós e fala uma palavra em português, o sete em português, mesmo que os dois falamos espanhol naturalmente. Falamos, que bom poder ter feito essa experiência onde nosso mundo é um mundo com jabuticaba. Não, não tem jabuticaba no Chile e na Argentina. É bom, muito bem, vamos vamos para a N5. Você, então, está no Santander há 20 anos, é, já é um executivo, já é uma pessoa reconhecida lá dentro, e de repente bateu um tédio, é isso? Não, nunca bateu um tédio. Olha, aconteceram duas coisas. Uma muito emocional, que nunca contei publicamente. Toda a minha família sabe, mas nunca contei publicamente. E uma mais racional. A emocional foi por motivos complexos. Eu decidi morar no Brasil, porque meu filho de três anos já tinha morado na Espanha, Chile e Brasil. Falei, cara, eu tenho que parar porque esses meninos vão ficar loucos. Então, decidi. Eu amo o Brasil. Acho que. Falo, você é brasileiro porque nasceu no Brasil. Eu, eu escolhi isso. Toda pessoa que está aqui. Não é todo dia que a gente ouve isso pode, de um argentino. Não, mas. <laughs> Acredita, os argentinos acreditamos assim. É muito mais engraçado suar vocês. Mas, na verdade, na boa, gostamos muito. Acho que as melhores pessoas do mundo. Eu Quero filhos criados nesse país. Criar. Quero isso. Depois a vida pode continuar. Mas, realmente. Eu en un momento estaba morando en España, e, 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 trabajando en España y e morando en no Brasil. Entonces, o grupo me apoyó mucho porque yo quería a las aquí. Entonces, viajaba los domingos y e voltaba en las quintas. eu, eu pasé 92, 92 veces por cima del Atlántico en no ano año 2016. Era un um desgaste grande. Y e yo só podía ir a buscar filho mais velho, a mi hijos más velhos, a la escuela en ese momento, a mi niña no había nacido siquiera. E y yo iba a buscar na la sexta feira. Então, um dia ele me falou, pai, ele subiu um polgadaço. Ele falou, pai, tenho que te contar uma coisa, a melhor notícia do mundo. Se eu falo isso sem chorar, vai assim, ser um uma... sucesso para nós dois. Ele falou, o pai do Dudu trabalha em um banco, mas o banco dele está no Brasil. Então, ele pode buscar o Dudu todos os dias, não na sexta. Esse dia eu saí do Santana. Demorou um ano mais, mas esse dia eu saí porque entendia... que él no estaba escogiendo valores profesionales, estaba escogiendo otras cosas. Desde un punto de vista racional, yo tuve una propuesta muy importante de una de las mayores empresas de software del mundo. Me dijo, nosotros queremos que você faça el software que você fez en no Santander para nosotros. Yo fale, esa es una de las tres compañías mayores del mundo de software. Si esos caras, ¿saben que yo tengo un um know-how, un knowledge? Que ellos precisan. yo tengo algo en mi mano que no es doméstico, es algo más do que Santander. Yo decidí... provar isso, sair, sair do Santander e, e fez uma coisa também, minha, minha mulher e meu pai, que somos grandes conselheiros, os dois me falaram, você é maluco, está louco, mas a gente tem acompanhado o teu percurso e, e está feliz das decisões que você tomou no passado. Então, vamos te acompanhar mais uma vez. Pelo amor de Deus, não estraga isso. Então, eu falei para eles, eu não vou investir meu dinheiro fazer uma companhia de software. Uma companhia de software depende de muito capital, precisa de capital. Mas não vou investir em dinheiro. E eu não conheço investidor nenhum. Um cara que esteve trabalhando 18 horas por dia. Eu não vou num jantar. Eu não conheço ninguém, cara. Eu conheço as pessoas do banco. Mas, então, eu ia te fazer essa pergunta, porque esse comecinho da N5... Olha, é, é, ele é... Ele é... Eu imaginava que você já tinha os contatos. Não, não tinha nada, cara. Não, Então, não, vamos não. explicar. Você está em Madrid. Estou em Madrid. E aí você saiu do Santander. Tem uma empresa dos Estados Unidos que me convida a San Francisco, me fala, me leva em uma praia, monta numa sala em uma praia, me mostra a vai de San Francisco. Falo, a gente vai investir em uma empresa que você fizer, ou você vem aqui a trabalhar conosco e você vai puta, revolucionar o mundo. E eu fui embora super empolgado da conversa, mas falei, mas tive a reflexão que eu te fiz. Puta. Si ellos precisan de mí, yo debo tener algún conocimiento y e esa curiosidad, esa voluntad de aprender y e a sorte de ter trabajado en em tantos países, bancos de diferente tamaño, banco público en no Brasil, banco digital en em Portugal. Puedo hacer eso socinho, tal vez. Entonces voltei, para, voltei, estaba morando en em Madrid, fui para San Francisco, de em San Francisco voltei para o Brasil, fale para mi mujer, el día que yo llegaba, naturalmente. Eu Vou deixar o banco. Eu já encontrei a forma de, de ir a procurar, e buscar o, o Benício todos os dias na escola. Eu, eu Benício, vou é um fácil. Benício, meu é filho mais filho. mais velho, Benício Santino e Alma. E eu vou, vou buscar o Benício. Ele tinha quantos, desculpa? Ele tinha quantos anos? Cinco, seis? É. Não, sete já. Sete anos, sete anos. Então eu já sei como vou buscar eh, o, o, o Benício, Benício na, todo escola. Dia na escola. Eu vou, eu vou empreender. Vou sair do Santander. Não, não era como se como se eu viesse como, como uma é vai peruca pagar a escola, loira, né uma, <laughs> e eu sempre fui uma pessoa muito frugal mas obviamente eu uma família muitos anos trabalhando na, na indústria financeira como expatriado tinha uma lógica, era difícil eu falei, eu não vou investir meu dinheiro se isso que eu tenho na mão realmente é o okay, que? é, os clientes vão pagar antecipadamente Yo ni sabía que eso no existía en ese momento. Por eso, fala en español que la ignorancia es la madre del atrevimiento. Cuando usted no sabe, você es más audacioso. Porque... Entonces, yo no sabía en ese momento que, que iba a ser muy difícil. más yo tuve una suerte muy grande. Yo... Bueno, en, ese proceso, en ese momento, voté para Madrid, ya comuniqué que iba a salir. Ese proceso demoró un tiempo longo. O banco fez muitos esforços de retenção, que eu agradeço muitíssimo. Mas um dia estávamos em Madrid, fui com minha mulher e, e um alto diretivo me falou, cara, tira um mês de férias. Não me fala que está indo embora. De aqui a 30 dias, eu vou ter uma proposta que você nunca vai falar não. Eu tenho que preparar isso com a presidente, etc. Eu voltei no meu apartamento em Madrid falei para minha mulher. Minha mulher falou, você vai aceitar algo? Eu falei, puxa, acho que não. Volta agora e fala. E aí você vê porque ela é uma das minhas conselheiras importantes. Voltei e falei, cara, eu não, não vou aceitar nada. Porque já estou com o coração em outro lado, te super agradeço. Eu vou contar isso na entrevista no Antagonista daqui a sete anos, mas eu, eu vou embora. E eu fui embora, só que eu tinha uma vantagem. Eu não tinha nenhum contato, mas um dia aconteceu uma coisa maluca, desses milagres da vida. Eu tinha um advogado, comecei a falar com o um cara, eu tenho que criar uma empresa. Não conheço nada de criar empresa, não sei nada. Eu sempre fui um funcionário de banco, não sei nem como se cria uma empresa, nada. E ele me falou, posso te ajudar, sei lá. E um dia ele me fala, cara, meu irmão, que trabalha no Panamá, foi na casa do dono de um banco e o presidente do banco estava assistindo um vídeo seu no YouTube. Não. Meu? Só olha só. É. Eu falo, de, às vezes, sai no YouTube falando de banco, coisas assim. Eu sempre tentei dar uma, um olhar das coisas que são óbvias só após que você fala. Então, eu estava fazendo uma palestra no Santander, o Santander colocou aí, e o cara mostrava que era uma família muito prominente do, do, do Panamá, extraordinárias pessoas e profissionais, família Harari, e ele. Ele contava para os filhos, olha esse cara, escuta o que ele fala. Então eu liguei para ele, e falei, eu não te conheço, mas acho que você me conhece do YouTube. Ele falou, sim, eu te conheço meus vídeos. Eu queria ir a te contar o que eu vou fazer uma empresa. E com isso na cabeça, eu comecei esse estágio de, esse processo de sair do banco numa quinta-feira, viajar para Nova York em Madrid, viajar para Nova York e abrir, terminar de abrir a companhia, abrir uma conta em Nova York na segunda. E na, na na sexta e na segunda viajei para o Panamá sentei com ele conversei oito horas e fui com um contrato mais de cinco milhões de dólares em licenças antecipadas de um produto que ainda não existia eu falo que nessa sala tinha um empreendedor foda que era ele porque ele apostou isso eu contei para ele olha em cinco ou seis anos nós vamos ter clientes Itaú, Santander, e nós temos. E, e vamos ter investidores como Citibank, JP Morgan, e nós temos. E vamos entrevistar o antagonista, e nós aqui estamos. E eu vou contar cada vez que falar da minha história que Max Harari, o dono, o presidente do Credit Core Bank, o melhor banco do Panamá, fez que a gente existisse. Então eu já fui 19 vezes a Panamá, eu sempre vou ser o executivo de conta deles. Eu tenho duas missões na companhia, sou CEO. Mas é sou executivo de conta de quem confiou na gente quando era difícil. Hoje a gente tem lista de espera de clientes ah, em alguns países. Mas vamos vamos falar então do, do negócio em si, né da N5 exatamente. Você conseguiu esse capital inicial, esse, uma espécie de seed money, né? Um, Sim, é, que... Em troca, de na, em troca de nada, ele nem me pediu equity, nem deuda, nem dívida. Nada. Ele só sempre falou, cara, entrega esse negócio para mim, não, não me ferra. E, e eu posso garantir que nós entregamos muito mais do que isso. Foi provavelmente o único cliente... O que, que... é que você o falou O que é que rapaz? a gente faz? Não, não, ah, que, não o que, é que, que, que você falei? falou você... para ele? Você lembra? Tem, sim, uma, sim, tem alguma gente, frase não... que você falou, essa frase foi a frase que virou. Eu acho... Porque o que... esse é o melhor pitch de vendas do mundo, né? Olha, o que eu acho é que as pessoas compram de pessoas. E ele sabia, como você sabe que eu amo o que eu faço, e você me conhece há 15 minutos, ele sabia que eu ia fazer o que eu ia, estava falando que ia fazer. O que, que você falou que ia fazer? Eu falei, nós vamos eliminar uma coisa que chama entropia tecnológica. Todos os bancos do mundo têm um problema. Tem bancos que têm 72 mil softwares ativos. Eles operam com 72 mil softwares, bancos multinacionais. Se eu te dou de cuidar 72 mil cachorrinhos, você termina o dia com menos cachorrinhos. É impossível administrar isso. tua então, entropia tecnológica, a tendência à desorganização. Se você tem 72 mil peças de software, uma delas vai deixar de, de, de funcionar hoje, outra delas não vai. Se comunicar corretamente com a base de dados, uma outra vai ter um deprecamento, vai ter muito um problema. Então, os bancos, companhias de seguros, gastam 90% do tempo da área de tecnologia deles mantendo um avião em voo enquanto tentam trocar um asa Então, é muito difícil. Então, muitas vezes você fala, e isso é uma coisa que se você nunca refletiu, pode refletir agora. Você fala, cara, como pode ser que um bancão com 100 mil funcionários, 40 mil engenheiros seja mais lento para, para inovar que uma startup, uma fintech de 10 caras no porão da mãe de um deles. Como é que é? Tem muitos motivos, mas nenhum deles é porque o banco é ruim. Tem a ver com isso, com esse ecossistema prévio. E eu entendi que esse ecossistema era inevitável. Por quê? Porque todos os bancos que você conhece são resultado da compra de muitos bancos. Você vê os bancos de Noroeste, Banco História, estão, estão todos aí em um banco que você está hoje. Todos esses nomes. Quando eles deram uma hipoteca para uma pessoa, hipoteca número um do Banco Noroeste, hipoteca número um do Banco Santander, hipoteca número um do Banco Real, um dia se juntaram, tem três caras com uma hipoteca com o número um. Você tem que administrar isso. Então, todos os bancos são resultado de muitas fusões. Isso faz complexidade. Segundo, você nunca fala para o banco, eu não vou te pedir meu dinheiro por um mês. Arruma teu sistema, eu não vou te perguntar nada. Você quer ver. E se você tem seu telefone aí, agora fala suspeita de fraude, você fala, cara, espera aí um minuto. Então, o banco tem algo que é muito sensível para as pessoas, tem que funcionar 7 por 24 todos os dias do ano, com muito risco. Então, muita, muita prudência precisa antes de fazer qual, qualquer coisa. E o último... que la única cosa que o banco tiene culpa. Los bancos son muy prudentes, muy conservadores, muy antagonistas de riesgos. No quieren evitar los riesgo. Entonces, ninguém quer ser el primer, por ejemplo, cliente de una empresa de software. Por eso falo que Max Harari fue un genio, porque le dio esa oportunidad y crió algo que hoy usan 70 de las compañías mayores de América Latina bancos y compañías de seguro mayores en Latinoamérica por él. Ninguno no, de esos tería sido el primero, yo veo eso. ¿Qué les hacen? Cuando les hablan, yo no puedo comprar tu software hasta que ter cinco clientes más falando bien de vos y todos hablan la misma cosa. Ellos empujan vos a construir tu producto para otra industria y después tentar transformar. Y todos sabemos que si você aprendió español cuando era pequeñito, tiene un mensotaque para siempre. O cara que cria uma companhia para dar certo na farma, quando que ele vai para o banco, não funciona bem. Eu posso falar, tem 23 motivos pelos qual a indústria financeira é extremamente diferente das demais, partindo da quantidade de canais. O mobile, a maquininha, o call center, o caixa automático. Poucas indústrias têm que orquestrar tantas coisas, mas tem muito, muitas mais. Então, eles terminam comprando software que não servem para a indústria financeira, y e intentando de forma taballera <laughs> ajeitar eso para funcionar no entendimos cómo simplificar dramáticamente el stack tecnológico de un um banco para permitir que un um banco innove a velocidad de una startup sin mudar los sistemas que él tiene por el momento y e que una startup tenga rentabilidad de un um banco sin mudar las promesas que le hizo para los clientes Vocês atendem startups e bancos grandes. Sim. N26, um monte de super digital, muitos clientes do mundo fintech também. Qual é? Porque eu vi aqui CRM, CRM é gestão de clientes, SPM que é de sales, né? de, de vendas. É Muito bem. É... Deixa eu contar o que, o vai, que fazemos vai. para entender. Uma das coisas que eu, eu percebi depois de passar por muitos lugares é que em um banco tem mil caras importantes. Mío, porque el <laughs> banco es muy complejo, un um cara que sabe de tesorería, no tiene nada que ver con un um cara que sabe de RH, que no tiene na, nada que ver con alguien que sabe de cartón de crédito y e alguien de garantías inmobiliarias. Tiene mucha sofisticación, entonces tiene un um montón de caras importantes, cada uno um de ellos tiene una quinchinha y e cada uno um de ellos compra el software que él quiere para el fin propio. Por eso usted como cliente siente que el banco no tiene... Cara, yo expliqué eso 20 veces, pero explicó para una turma... Que tem um software que não tem nada a ver com outra turma, que tem outro software e outra base de dados. Isso que acontece, tem muito cara importante, porque é difícil. Banco realmente são um montes de negócios junto, e muitos deles estão isolados tomando decisões. O que a gente fez foi, para fazer uma analogia simples de entender, vou, vou atacar o primeiro problema, que é o problema de CRM. CRM relacionamento com clientes e prospects. Você fala, quantas vezes mais vou contar meu problema? Por que você tem que contar seu problema mais de uma vez? Porque as conversas que você tem com o banco foram escritas em diferentes caderninhos. Você falou com um cara, o cara pegou a caneta dele, escreveu no um caderno, guardou. Outro, no outro caderno. Um caderno que realmente é digital, mas sim, é está em outro CR, caderno. Sim. Tem duas formas de atacar isso. Você por que criou muitos cadernos com muitas canetas? Porque queria ser rápido. Não, oh, senhor cara, eu, eu não quero. Fazer uma coisa muito devagar. Então, você deu um caderno e uma caneta para cada área do banco. Tem, obviamente, falta de coerência. Quando você fala, cara, todos vamos trabalhar com uma caneta e um caderno, demora muito em atender ao cliente. Nós encontramos uma solução que é ter um único caderno disponível para todo mundo e cada um tem uma caneta na mão. E todos vamos escrevendo, talvez como uma blockchain, e todo tem uma ordem exata, mas está tudo em um único lugar e posso reconstituir a tua história. Olhando num único lugar. Essa é uma forma. E simples. todo mundo no banco. Viu? Todo mundo no banco olha o mesmo negócio. A contracara disso, e, e muitas vezes as pessoas falando de CRM e isso é bem intuitivo, mas os bancos têm um sistema de incentivo. Cada pessoa tem um sistema de incentivo. O vendedor que vende, o cobrador que cobra, o atendente que atende, que dá serviço. Cada um deles tem um objetivo particular. Tudo isso é orquestrado com um sistema de incentivos. Se você pensar bem, o sistema de incentivos da pessoa deveria depender dos objetivos da pessoa que está em frente, do conhecimento da pessoa que está em frente. Eu não deveria tentar vender para você algo que você nunca deveria comprar. Se eu tenho meta de vender um crédito e eu estou falando com uma pessoa inadimplente, eu, eu, tenho, uma, eu tenho um problema. Eu tenho que meus incentivos têm que reagir à pessoa que eu tenho em frente. E eu terei um momento de cobrar e um momento de vender. Mas não é sempre cobrar ou sempre vender. Essa lógica, que é super evidente, você está escutando, mas faz sentido. Virtualmente 0% dos bancos têm essa lógica por detrás. Eu tive a sorte de cuidar de incentivos de um banco, de um dos maiores bancos do mundo, e CRM, de um dos maiores bancos do mundo, eu vi isso e falei: eu deveria ser o mesmo cara. Mas eu fiz isso com três anos de diferença, deveria ser o mesmo. Como isso, tem outras três peças, mas já seria uma. Pode entrar na nossa página e pedir uma demo de produto e faço a demo de produto. Então, bom que você falou isso que o, uma das coisas que eu vi na página de vocês da N5 tem uma frase, eu até anotei aqui, rapaz, em algum lugar, uma frase de uma revista de tecnologia, eu acho, que fala: se você quer saber sobre o futuro do, do, das instituições financeiras é, veja, uma demo da veja uma demo da N5. O que, ah, você, que tem nessa demo? Você, você... Agora eu tô, eu tô muito curioso com você. Primeiro, essa conversa de oito horas que levanta 5 milhões de dólares. <laughs> e depois, essa essa demo. O que tem nessa demo? O que, Qual é o futuro do. do, do... Eu, vou te contestar, eu vou te responder as duas. A primeira o que tem essa demo. Essa demo, é, é, eu falo que a demo da Cotovelada. Nós fazemos uma demo para o cliente e, em um momento, um dos caras cotovela o outro para cá. É isso. É, uma, é um produto feito desde a dor. Eu não sou um cara que está. É um produto tenda, feito de... Desde a dor. A dor de ter tido as dores ah, que tem meus clientes. É, poucas vezes um cliente que está na minha frente trabalhou mais anos na indústria financeira, porque sou um velho e, sem dúvida, não trabalhou em tantos países e em tantas áreas. Então, eu conheço que. E eu sinto que o cara sente. No, es que esté racional. racional. Yo bravo por fato de ligar para un cliente porque no tenía dinero en la cuenta y una hora después percibí que era el aniversario de él y una hora después de que él fue a la agencia que yo tenía el cartón de él. Cara, si el banco sabía esas tres cosas, ¿por qué esas tres cosas no estaban en mi mano cuando me, me contacté? Es más barato, faz más, más sentido. Pero esas cosas, nosotros colocamos todos esos conocimientos dentro de esa plataforma. Esa plataforma es la síntesis de 30 años de aprendizado mío y de otras 300 personas en la compañía. Todas ellas que ven la industria financiera tuvieron esas dores y que yo fui escogiendo como si fuesen cerezas. Ese cara entiende eso. Entonces, la demo es una demo que es muy difícil de explicar. Es bom bueno de ver. Y mi y, y, y sí. convite es que las personas pesan y vean, vemos si no están en la industria financiera. É, é bem interessante. Acabei de fazer uma com o Banreison. Os cara, quanto mais sabem os caras de banco, mais impressionado fica. Cara, muito bom esse negócio. É simples. É arroz e feijão, mas feito de uma forma... Cara, faz sentido. É, e para onde vai a indústria financeira? A indústria financeira teve um erro nos últimos tempos, conceitual. A indústria financeira falou os clientes querem digital. Então vamos fazer banco digital. O cliente nunca pediu digital. O que o cliente quer é ubiquidade. O que o cliente quer é resolver o que ele quer, quando ele quer, por onde ele quer. Digital é um dos canais. Mas eu fico tão bravo se um, um digital me fala, vai na agência, como se eu vou na agência e o cara me manda digital. Eu não quero digital. eu quero Agora estou falando com você. Então, uma coisa que é muito simples de entender, mas tem uma confusão importante no mercado é. Tem dois tipos de relacionamento, tem muito mais, mas dois grandes grupos de relacionamento entre um banco e um cliente. Um é transaccional e outro é de advisory, de conselho. Ninguém quer falar com ninguém para fazer um PIX. Mas quando eu vou pegar uma hipoteca há 25 anos, ou vou fazer um investimento que tem impacto com a Receita Federal, eu quero falar com um cara que me olhe no olho, que eu veja que tem um conhecimento assimétrico e que eu acho que ele tem meu bem, meu, meu bem não interessa dele Essas duas coisas, de bancos que abandonaram por completo. Ah, aqui é tudo digital. Então, eu nunca vou fazer com você nada demasiado complexo. O problema é que, como você entende muito de finanças, você não lembra quando você não, não sabia. Eu tenho uma irmã que medalha de ouro na universidade, cinco livros publicados, espetacular em tudo o que tem a ver literatura, letras. Eu falo para ela: 145 dividido 13, não dou uma calculadora, ela tem um, um ABC. <laughs> não todas as pessoas têm conhecimento financeiro. Então, muitas vezes algo que você acha: não, eu vou colocar um simulador e o cliente. Cara, ele quer o conforto de uma decisão acompanhada. No ano 69, teve o primeiro algoritmo de machine learning para ler imagens de tumores. Em 24 horas, será melhor que qualquer médico do mundo. Mas ainda a gente vai no oncólogo a falar. A gente tem 60 anos, com 50 anos com esse negócio. Mas a gente, um humano mais complexo do que um a é, Me acompanha em tomar uma decisão de longo prazo. E a confiança é construída no olho. Eu não acho que o presencial vai voltar, mas que o humano vai ser permanente na indústria financeira. Enquanto a indústria financeira for complexa, tiver muito impacto na vida das pessoas, e é. Se eu gasto tempo assistindo televisão, como não vou gastar tempo numa hipoteca que vai me comprometer 25 anos, 20 anos, 30 anos? Como não vou querer ter uma conversa mais? Quem seja capaz de dar isso de uma forma perfeita no momento justo, vai ter um enorme diferencial. William, eu quero. É porque, é porque eu tenho um tempo aqui, Sim. né? Senão, eu, eu, depois eu vou sair com você para jantar. O, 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 vamos falar um pouquinho aqui sobre o futuro da N5, né? para onde a N5 está indo, né? A gente falou aí da, da, da instituição financeira, mas para onde está indo a N5. E aí, assim, eu, eu queria começar porque vocês tiveram uma rodada de investimento agora. E você falava, é, numa das pesquisas que eu fiz, que não era o dinheiro que vocês estavam atrás. Vocês estavam atrás de parcerias. Eu entendo, que, obviamente, né? a parceria vindo com um pouquinho de dinheiro eu, também não faz eu, eu, eu mal a ninguém. Muita diferença. <laughs> o que, que é? O que, que vocês estão planejando? Para onde que a N5 está olhando? Eu estou entendendo que até, até agora o que, que vocês fizeram? Só para eu poder ter, se eu ver se eu consigo sintetizar isso aqui. É, vocês unificaram a linguagem do banco. E aí, aquele monte de dados que o banco tem. Agora é acessível para todas essas aldeias que estão dentro do banco. Muito bom. Vou é te levar isso. nas demos para falar dessa introdução, porque foi mais rápida e mais precisa que a minha. Correto. É, e para onde vocês estão indo? Muito bem. O primeiro, é a empresa, quando você começa com 100 dólares e cinco anos depois você tem 200 funcionários, a empresa tem que ter sido... Eh, profitable, tiene ten que tener generado recetas positivas porque si no, no podría existir. Entonces, a gente se viraba para hacer la compañía, no fue dinero mismo, pero no siempre es un problema, nosotros concorremos con algunas de las empresas de software mayores del mundo, concorremos también con muchas in-house, desarrollamientos de los bancos, más de la mitad de eso, pero hay algunas grandes empresas, las mayores del mundo, las cinco mayores de software concorren con en em alguna dimensión. Então, às vezes eu recebia uma ligação de um, de um RFP. Um RFP, quando um banco compra, não, não compra de qualquer um. Ele faz, publica, publicamente. Eu quero comprar isso, todo mundo pode concorrer. E nós sempre éramos um finalistas. E quando eu era finalista, eu sempre estava esperando a ligação. Ligava um cara e falava, cara, deixa eu te perguntar. Não, falava, cara, foi senhor Colombo. Deixa eu te perguntar. Vocês saíram primeiro na parte funcional. Todo mundo adora a plataforma de vocês. Tecnicamente, o um produto incrível. Mas essa é sua empresa, de, um, de uma pessoa. Porque você concorre com empresas listadas na Bolsa de Nova York há, há 50 anos. É sua. Veja bem. Sim. E, e eu percebi que eu não ia ser um bom empreendedor se eu não conseguia resolver um problema que era real, porque o motivo deles era válido. É justo perguntar isso. Então falei: eu tenho que criar um time. De um, um, uns partners que garantam para todo o mercado que nós vamos estar para sempre. Que não, é, não sou eu e minha paixão momentânea, isso para sempre. Mas também que tenham feito isso e que me ensinem tudo o que eu não sei. Tem Humberto Eco, tem a biblioteca privada maior do mundo, tem 40 mil livros na casa, eu tenho 4 mil e acho que não tenho mal espaço, ele tem 40 mil. E ele fala uma frase muito boa: todo mundo vê meus livros. Mas ninguém pensa cuántos sea no tengo. Entonces, yo soy muy consciente de todos los libros que uno tee, yo soy muy consciente de todo lo que uno sé. Entonces, convidé a, a algunas de las personas, los mejores investidores del mundo, y chime a sorte de que a gente fez una rodada y e a gente teve demanda por ocho veces o tamaño de la rodada. Entonces, a gente realmente escolheu personas increíbles. Yo no voy a falar de todos ellos, ya mencioné que hay Financial, que tiene Citibank, JP Morgan, Barclays, Barclays, Bank of New York, mas, mas, tem muitos, mas é, por exemplo, encontrei um amigo nisso, é André Street, que é o fundador da Stone, que investiu na companhia, eu acabei de falar com ele, e eu falo, e, e, e ele sendo mais novo que eu, vê as coisas de uma forma completamente, acabamos de resolver em três minutos no WhatsApp um negócio com um cliente de seguros na Europa, ele falou, cara, vamos falar disso, então, eu hoje tenho a... Felizmente, estoy eu, eu rodeado de unos investidores incríveis que dedican más que dinero o tiempo deles. Nosotros somos una empresa pequeña, ainda para nuestros investidores: Citibank, Lehman. A gente no hace diferencia para ellos. Mas realmente, el fato deles me dar tiempo, eu valorizo muchísimo. E o plano é pegar esse dinheiro agora e fazer o quê? Parece que vocês têm 800 vagas abertas, é isso? Sim, Sim. mas tínhamos 800 vagas, hoje estamos nós em um programa muito importante. Nós, de, dessas 800 vagas do começo do ano, nós já trouxemos 100 pessoas. E nós decidimos não crescer mais em pessoas por o incremento que nós estamos tendo de produtividade com inteligência artificial, com ferramentas próprias de inteligência artificial. Eu acho que nós não vamos precisar de mais pessoas. tirando alguna posición muy específica, puntual, y para dónde va la compañía y para dónde va la industria. A, a, a industria va a mudar radicalmente en los próximos cuatro años. Va a acontecer una cosa que las personas y yo no veo a nadie falando de, hablan de inteligencia artificial, más ellos no están, del mismo jeito que te falo, ellos no estaban enxergando, ellos no están enxergando para dónde va y no estamos preparando a versión 2025 nuestra plataforma que esa demo esa demo va a ser increíble. Entonces eh, usamos el dinero para, para continuar construyendo software y e también para llegar a algunas geografías que demandan más capital. Os Estados Unidos, muy grande, demanda capital. No estemos algunos clientes a Mastercard, a Farmers Insurance en los Estados Unidos, más han sido personas que bateron nuestra no puerta. En em algún momento nos vamos a dar un paso para ahí y e ahí ya tendremos que tener un um poquito más de capital. Esa visión de futuro, ¿aún es secreto no? Eu acho. O primeiro que vai ouvir isso. Eu não sei quantas pessoas vão ouvir. Eu assisto o antagonista, tem milhões, em alguns casos, 600 mil. Eh, mas eu sei quem vai, atingir, quem vai ser a primeira pessoa que vai olhar: meus concorrentes. Então, <laughs> depois te conto, quando terminamos Pronto. aqui. E, as, e os futuros clientes vão conhecer isso quando estivermos trabalhando juntos. E, tem, e uma coisa que eu vi: é tudo home office? É. A empresa nasceu remota. Eu. Lembra. Yo quería que eso que yo viví con Benicio, Santino y Almía, Almía ya nació con papá y trabajando en casa, pero los otros dos tuvieron un papá que viajó. Benicio, Santino e, e... y Alma. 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 A brasileiría, brasileiría, alma. Esperta. Y eh, yo <laughs> e, e, e quería, yo hablaba en ese momento en no se Santander, yo llegué que viajar todos los domingos para Madrid, salía a 11 de la mañana para el aeropuerto, para llegar a 6 de la mañana mi apartamento de Madrid, tomar un baño, ir para para banco, votar la quinta feira Y Yo falaba, eso no es necesario. Eso no es necesario. Yo entiendo por qué yo hago eso, porque, pero no, no es necesario. Cuando yo tiver mi empresa, eso va a ser diferente. Voy a hacer remoto. Nosotros comenzamos remoto en 2017. Hoy, hoy tenemos algunos escritorios, más son escritorios que si una persona quiere hacer una reunión con un cliente, puede ir más... Estão tá vazios. Nós, em Buenos Aires, temos um escritório que tem uma média de uma pessoa a cada 120 metros quadrados. <laughs> 400 metros, vão três pessoas por dia. Mas o que nos permite isso, e, e não é não é de graça, tem custos o remoto, tem a construção da cultura. Quando eu tinha um time trabalhando comigo, eles sabiam que eu era, eu era não porque eu falava, porque como eu me conduzia. Hoje, um cara fala uma hora comigo, desliga, não sabe mais nada de mim. Eu posso... salir, ficar bebo, él no sabe nada de mí, no ve mi conducta. que persona que te ve de frente, la cultura es construida un no a uno. Entonces, es encontramos forma de construir esa cultura. Pero, por otro lado, es buscamos una vaga. Y e si el mejor DevOps do mundo hoy está en em Israel, yo tengo cara contratado mañana de mañana. Y e si está en em Barranquilla, si está en em Tramandaí, en no Brasil, yo tengo cara conmigo. Ele no tiene que se mudar y él puede levar o filho na escola. A gente trabaja por fusos horarios, puede levar o a na escuela. Él está avaliado. Nos partimos la máxima confianza. Cara, eu falo una analogía que es terrible, horrível, mas é a única que eu conheço, eu falo: tem exército regular y e tem Al-Qaeda. Al-Qaeda, células separadas. Nós agimos así. Cada persona sabe lo que tiene que hacer. cada persona es autónoma, cada persona tem o um motor, da propia motivación, do compromiso con o com que él faz no superviso ninguém. Si yo descubro que alguien no tiene esa paixão, yo falo: Yo tengo pena de você que perdeu um ano de su vida en em algo que no es tu paixão. Faz algo que te faça brilhar o olho, cara. A vida es corta. No fica con una mujer y e fala mal dela. No mora en un país que você no ama. Cara, abraça porque a vida é uma. Então, nós acreditamos no remoto, vamos continuar trabalhando no remoto e acho que vamos ter esse desafio crescente de como essa, ir construindo essa cultura única que é o resultado de pessoas que hoje moram em 55 cidades do mundo. São quantos funcionários? 323 pessoas. Tudo home office, impressionante. Todo home office. Impressionante. O Julian, muitíssimo obrigado. É, foi uma conversa espetacular, você é um cara diferenciado. Obrigado por deixar, destinar um pouco do seu tempo aqui para a gente. É, se tiver alguma coisa que queira falar ainda. Não, oposto, oposto. Estou super grato. Imagino a complexidade de fazer um podcast com alguém que nem sequer fala português bem. <laughs> é, então agradeço muito, não sou uma pessoa famosa, conhecida, nem bem sucedido sou uma pessoa normal então, então agradeço você pode ser o meu Max salário <laughs> então eu fico muito muito grato por por, por isso e e sempre eu, eu esse tipo de coisas terminam com que alguém um dia fala eu quero trabalhar nessa companhia eu quero ouvir, eu quero ver essa demo. Então, você, eu fico grato porque você ajuda a crescer a nossa companhia cumprir o sonho dessas 323 pessoas também. Que muito obrigado para você e para todo o time por, por nos convidar. Esse foi Julian Colombo, CEO e fundador da N5, uma empresa de soluções tecnológicas ou de tecnologia para instituições financeiras. É, no nosso Sala Antagonista, lembre-se: o Sala Antagonista vai ao ar toda semana, na segunda-feira, às 20 horas. Não perca que toda semana tem conteúdo novo com pessoas brilhantes e bem-humoradas e inteligentes, assim como foi o Julian no episódio de hoje. Então, eu te encontro na próxima semana. Até lá.